situada entre a província de Jiangsu e o município de Shanghai. Zhoujuan cobre uma área de apenas 0,47 km². 60% das casas foram construídas durante as dinastias Ming e Qing. Entre elas, cerca de 100 mansões e mais de 60 pórticos com elaboradas esculturas em tijolo. Além disso, sobre o rio que corta a aldeia toda, encontra-se 14 pontes de estilos diferentes que interligam as ruas e as casas, formando a paisagem típica de uma tranquila aldeia aquática. A vila é rodeada por rios, como se fosse um lótus flutuando sobre a água. Antigamente, por causa do difícil acesso, a aldeia ficava isolada do mundo exterior. Geração após geração, os moradores iniciavam e terminavam sua jornada conforme o sol. E encontravam ali mesmo tudo o que precisavam para a vida cotidiana. Para eles, sua pequena aldeia era um mundo completo. O passado e o presente de Zhoujuan estão intimamente relacionados com o rio que a rodeia. O rio Dongjiang isolou a aldeia do mundo. O barco era o único meio de chegar a Zhoujuan até 1989, quando foi construído um acesso terrestre, a Grande Ponte. O rio Dongjiang deixou de ser a única entrada para Zhoujuan, mas continua ocupando pelo transporte fluvial, uma vez que ele liga o lado oeste e o Grande Canal ao mar. Conecta as cidades de Suzhou e Shanghai, e é considerado o Rio Reno de Shanghai. Essa torre ao lado da Grande Ponte marca a entrada da antiga Zhoujuan e serve como referência para a navegação. No período dos reinos combatentes, há mais de 2000 anos, esta era uma terra virgem. Por causa de sucessivas guerras, os refugiados que perderam seu lar chegaram até aqui através do rio Dongjiang. Ninguém sabe ao certo como era Zhoujuan na época, a não ser que a aldeia era chamada de Cidade Yao, onde um príncipe do reino Wu e um duque do reino Yue receberam seus títulos. Em 1086,
Do ponto de vista histórico, Zhoujiang foi construída por imigrantes. Sua maior característica é a tolerância, que permite que culturas diferentes se desenvolvam em harmonia. Um bom testemunho disso é a convivência. Há 1000 anos, deste templo taoísta com o templo budista nessa terra do 1/2 km². Um fenômeno nunca visto em outro lugar da China. As pessoas sempre vêm aqui a fazer oferendas e desejos. Nesta árvore, são pendurados papéis vermelhos com desejos. Quando a brisa balançasse os papéis, o desejo seria levado a todos os cantos da vila. Cada um pode ter seu próprio motivo de gostar de Zhoujiang. Esta aldeia ganhou fama no mundo por causa de um pintor chinês, Chang Yifei. Inspirado pela dupla de pontes, o artista criou, em 1984, uma obra em óleo sobre tela intitulada Memórias da Terra Natal. No ano seguinte, a pintura foi escolhida para ser tema do envelope do primeiro dia da Federação Mundial das Associações das Nações Unidas. Com isto, esta aldeia adormecida há cerca de 500 anos mostrou ao mundo seu sorriso encantador. A dupla de pontes é composta pela ponte Shida, em arco, e pela ponte Yong'an, de lajes. As duas pontes dispostas em ângulo reto formam uma imagem harmoniosa que combina o caráter impermanente da obra humana com a constância da natureza, interpretando perfeitamente o charme regional. Hoje as pontes são o cartão postal da aldeia. A mansão do Shan, com mais de uma centena de edificações em torno dos seus 7 pátios, é um bom exemplo das construções da dinastia Ming e Qing ainda existentes. A configuração arquitetônica corresponde ao modo de vida local. Tem um cais na entrada. Apesar de pequeno, o cais oferece muitas facilidades. Ao deixar o barco, a pessoa já se encontra dentro da mansão. A parte central da mansão consiste em pórtico, sala de chá e sala principal, onde eram recebidas visitas e realizadas cerimônias importantes. À frente da sala principal há um pórtico de 6 metros de altura, com entalhes ornamentais nos tijolos. As pontas do telhado têm a forma de andorinha porque, segundo a tradição, andorinha faz seu ninho em casas abastadas. Este é o maior e mais bem conservado dos 5 pórticos da mansão. No corredor do segundo andar, há uma pequena janela, de onde se pode ver o que está acontecendo na sala principal.
A janelinha é tão engenhosamente colocada que é quase impossível percebê-la olhando de baixo para cima. Na antiguidade chinesa, as mulheres não podiam ter uma vida social fora do lar, e a janelinha servia para que elas olhassem às escondidas os visitantes masculinos e então escolhessem ou avaliassem um possível candidato a marido. Muitas casas em Zhoujuan têm esse detalhe humano. Esta casa tem um poço no pátio, que oferece até hoje água potável para o consumo da família, sem precisar buscá-lo na rua. O pátio desta casa tem um conjunto de mesa e bancos de pedra, onde, nas noites de verão, seria possível apreciar goles de chá à brisa dos leques, enquanto estrelas cadentes riscam a escuridão do céu. Uma sensação de frescor inesquecível. O dono da mansão Jiang instalou uma escola no fundo da casa e convidava professores para ensinar as crianças. Um pé de magnólias em flor guardava a entrada e a luz do sol preenchia o pátio. Quando as crianças se cansavam da leitura, podiam abrir a porta e sair para um jardim tranquilo com água, flores e pequenas colinas. Em um ambiente desses, estudar era mais agradável. Ao olhar os livros bem arrumados, quase podemos ouvir os alunos lendo em voz alta. Com esta pequena escola familiar, o dono da mansão pretendia lançar uma base cultural para o progresso da família através da educação dos menores, o que apresenta sua visão de longo prazo. A oficina de cerâmica Wang Shui-Ting é uma das mais famosas da aldeia. O artesão planeja reproduzir toda a aldeia com argila em 3 anos. Muitas pessoas acham a ideia surreal, porque a produção levará muito tempo e não deve ter muita saída no mercado. Porém, Wang Shui-Ting nunca pensou na rentabilidade comercial. Ele tem tamanha adoração por Zhoujuan que decidiu produzir uma maquete com as próprias mãos, para deixar às gerações vindouras uma ótima lembrança. Thank you.
我到舟上感觉呢，这舟上的水的位置和它的建筑，那种古朴的一种很生活化东西呢，它吸引了我。 Wu Jianqun é natural de Zhoujuan. Todos os dias, às 9 horas, ele vai a pé à sua loja para iniciar a jornada. Além de vender suas pinturas, ele dedica a maior parte do dia à produção artística. Como nativo, ele prefere retratar memórias da infância em suas obras. Há mais de 900 anos, Zhoujuan apresenta esta imagem bucólica. Dia após dia, os moradores locais repetem sua vida, conservando um ambiente humilde e simples. O cormorão sempre foi um ótimo assistente dos pescadores aqui na China. Porém, com a modernização, este modo de pesca primitivo está sendo gradualmente abandonado. Obviamente que a produtividade do pássaro não se iguala à das máquinas, mas os pescadores locais continuam achando o animal seu melhor parceiro de trabalho. Com isso, eles contribuem para preservar o meio ambiente. Há muitas pessoas em Zhoujuan que se dedicam à fiação ou tecelagem. Wang Jingqin, um alfaiate de 40 anos, tem uma loja na rua Beishi. As roupas por ele confeccionadas com tecidos de fabricação caseira são muito procuradas, porque possuem um charme que combina tão harmoniosamente com a paisagem e a arquitetura. Os moradores locais têm a tradição de moer arroz para obter farinha e produzir tofu em casa. Quando se aproximam as datas festivas, todas as famílias estão ocupadas em confeccionar comidas especiais. Esse bolo de arroz é uma sobremesa indispensável nas festas, sobretudo no Festival da Primavera. A massa dessas bolinhas verdes é feita de farinha de arroz glutinoso com suco de ervas. Elas recebem um recheio doce ou salgado e ficam prontas para servir após 20 minutos no vapor.
As tradições de Jojuan encantaram este rapaz francês, que depois de 2 anos de namoro na França, decidiu pedir a mão da moça Wang Wei, nativa de Jojuan. A cerimônia começa com uma corrida de barcos, uma tradição que remonta a meados do século XVII. Depois de anos de evolução, a corrida se tornou uma grande festa popular realizada quando há algum casamento. A corrida termina na mansão do Shan para acolher o primeiro genro estrangeiro. A mansão do Shan foi escolhida e decorada para ser a sede da cerimônia. Os dias de festa são um ótimo motivo para quebrar a rotina da vida em Jojuan. Segundo a tradição, o Deus da Fortuna desce do paraíso no quinto dia após o Ano Novo Chinês. Nesta data, os moradores se reúnem sobre o portal para acolher a chegada da divindade. As decorações têm a forma de antigas moedas chinesas, representando votos por uma vida mais feliz e próspera. Na mitologia chinesa, o deus da fortuna cuida do dinheiro e pode trazer riqueza para o povo. Por isso, muitas pessoas rezam diante de sua imagem, pedindo bons negócios no ano vindouro. O povo local considera Shan Wei San como o próprio deus da fortuna. A imagem percorre toda a aldeia. Posteriormente, a procissão recebeu mais elementos folclóricos, como danças do dragão, dos barcos, de varetas e de cestos de flores, entre outras. Carregar flores é uma dança popular. Nas duas pontas de uma vara enfeitada estão penduradas duas cestas cheias de flores de papel colorido. A dança da vareta é uma outra modalidade favorita e imperdível do Festival da Primavera. Com as tradicionais danças do dragão e do leão, os moradores locais manifestam seu júbilo nessa data de grande festividade nacional.
Esta cerimônia é para desejar uma boa colheita no ano novo. As pessoas disparam fogos de artifício contra feixes de palha. Quem acender primeiro as palhas terá boa produtividade no ano que se inicia. Em meio ao estalar das bombinhas, iniciou-se a cerimônia. Segurando uma tocha na mão, as pessoas imersas na alegria correm e gritam para desejar um ótimo novo ano.